Boa noite, senhoras e senhores. Meu nome é Eliseu, um contador de histórias especiais. E você que está nesse canto, do lado direito ou do lado do coração, essa é uma história de vida de um pai hoje já ausente que deixou para sua filha de presente uma carta por escrita de tudo que ele acredita vivido por ele no sertão. Ao terminar o bilhete, o pai então escondeu, deixou tudo manuscrito e de nada ele esqueceu. E quando moça sua filha fosse, ela pudesse então encontrar e como caça ao tesouro ela achasse, como gostavam de brincar. Entre versos e poesias cantadas pelo saudoso rei do Baião, a carta estava dobradinha entre os discos de Gonzagão. E o que vem depois daí, a Lume contará sem demora. Presta atenção, menino, o melhor da história começa agora. Tudo será mostrado aqui nessa festa de São João. Prepare-se para uma linda viagem na nossa imaginação. O sonho está escrito nas entrelinhas de um lindo esplendor, pois são palavras da última carta de amor. Que é, Ana Rosa, mulher, hora dessa? Não estresse! Já está mais do que na hora da senhorita arrumar um chamego e se casar. Pois desde que seu pai se foi, que Deus o tenha, já não vi mais nem você a paquerar. Ele iria achar o máximo ver a filha dele casando-se numa noite de São João. E a festa do santo em questão, minha filha, já está para chegar. Não seria um cenário perfeito para enfeitar a cidade e você a matrimoniar? Aquieta-se baixo, cara. Papai não ficaria feliz coisa nenhuma. Mas tão bom que eram as festas juninas no tempo dele. Ai, que saudades que eu sinto das noites de São João. Das noites tão brasileiras nas fogueiras sobre o luar do sertão. O que ele mais temia que no terreiro da fazenda era o fim da festa de São João. Papai sempre fazia questão de ver quadrilha dançando no arraial. Mas eu já prometi aos santos do mês que eu só caso se a carta de papai eu encontrar. Hoje
Quem se encontra no vinho, pessoa deve relaxar. E antes que o sol se pinte, a noite clara chegar, uma rosa vai até a árvore ao centro de denunciar. Eita, que história boa! Espere aí que não mais. Olha, isso aqui tá muito bom! Isso aqui tá muito bom! Nem precisa saber quem está falando, mas eu sei que já me ouviu mesmo que você está escutando. Se a gente lembra só do lembrar algum dia que perdeu, veja se em sua casa há um livro de um ensaio que um dia meu pai me deu. Dentro dele tem uma carta de um menino que há tempos ele me escreveu. Foi uma noite igual a esta, tudo poderia ser diferente. Ao ouvir o que a moça procurava, o rapaz lembrou de repente que em sua casa havia discos de luz empoeirados e já foi logo procurar, pensava em um dos arrumados. Quando vem sacode a cadeira, até sacode a cadeira. O homem se arruma, Com toda certeza, meu coração sabe o que sente. Meu bem, mais você atenção naquilo que carrega o meu coração. Quando encontrar esta carta escrita, não penso que contém em minha paixão. Traga de volta aquelas lindas encantadas flores de São João, com fogueiras, morangas, meninas, comidas, quadrilhas e muita atenção. Rosa, você escolhida para suceder, então realiza a melhor festa do ano como forma de agradecer por tudo aquilo que precisa acontecer antes do primeiro ano. O São João morreu, então de realizar o meu pedido. Eu não consigo mais que as noites de São João que meu pai confiou. Pois então, rainha, hei de fazer o que o Senhor me pediu. Irei fazer a maior festa
eles choram pela razão da polícia. Cabeça de bolo!
Um, dois, três.